Olá pessoal, Thiago Leonardo, estou aqui para apresentar para vocês alguns dos meus CDs, para que vocês possam me conhecer melhor através do meu gosto musical e também fica uma dica para vocês aí, caso vocês queiram obter algum desses CDs ou não, só mesmo para saber. Então vamos lá. Um dos CDs que atualmente eu tenho, e eu sou muito fã dessa mulher, que é da Marina Lima, vou colocar um pouquinho aqui mais para trás para vocês verem. Eu adoro a voz dela, ela é uma excelente compositora e a voz dela é muito sexy, não sei lá. A voz dela realmente me hipnotiza, eu amo. Isso aqui é uma coletânea com os melhores sucessos dela, chama Marina Lima Pessoa. Ouçam, vocês não vão se arrepender. Esse aqui, na verdade, é o único CD de banda de rock que eu tenho aqui, né? Não sei se vão conseguir ver muito bem, porque. Por causa da luz. Deixa eu ver aqui atrás. Não, não, não. É do grupo The Cranberries. Esse aqui, na minha opinião, é o melhor CD deles. É No Need to Argue. E tem as melhores canções. Estão aqui: All to My Family, Dreams, Zombie. É nesse CD. Ele foi importado, custou um tanto, mas valeu muito a pena. CD da Mel B, ex-Spice Girl. Muito bom. O CD dela chama Hot. É o primeiro CD dela e esse CD é muito bom. Pra quem gosta de pop, né, que é o meu caso, é muito bom. De quem eu sou fã, esse é um dos CDs que eu tenho dela, da cantora Traincha. Vou colocar aqui. Esse primeiro é só ela cantando canções estilo Broadway. E esse daqui é o meu predileto, que é ela cantando Michael Jackson. Só voz e violão. É simplesmente maravilhoso. Esse aqui chama Never Can Say Goodbye, que é do Michael Jackson. E esse outro aqui é The Look of Love. Tá? No Natal, eu sempre tenho que ouvir esse CD, Caio Mesquita, com músicas natalinas. É maravilhoso. Sou fã do Caio. Memories of Imperfect Angel da Mariah Carey. Esse CD é muito bom. É, na verdade, é o CD dela atualmente que eu mais ouço. É este, que tem regravação de I Want to Know What Love Is do Foreign. I Want to Know What Love Is. Muito bom, adoro esse CD. Esse é o CD recente da cantora Indiary, de quem eu sou fã também. Song Versation, acho que é assim que fala, Versation, sei lá. Não é um dos melhores CDs dela, mas é muito bom pra quem gosta de soul, que é o meu caso. Esse é um CD inusitado que eu tenho, que é só de funk melody. Então tem Tony Garcia, aquela música Just Like Queen. No, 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 no. Just Like Queen. Então quem gosta daí da era do passinho, anos 90, esse CD é muito bom. Só funk melody novelas. Esse CD é um CD que eu ganhei da própria artista, da Suzana. É uma cantora aqui de Belo Horizonte. E ela canta músicas gospel, um estilo meio que MPB. Muito bom, bem interessante. Ela tem uma voz linda. Um dos meus CDs prediletos da série Good Times. Eu adoro esse CD. Eu acho ele maravilhoso. Outro CD também de coletânea de músicas românticas. Esse chama Two Hearts. E eu adoro esse CD, ele é tão bom. Ele é muito bom. Rinaldo e Liriel. Gente, isso é uma preciosidade. É tão difícil para vocês verem aqui por causa da luz. Que saco. Rinaldo e Liriel. Ela é soprano e ele é tenor. E os dois se conheceram no programa do Raul Gil, a qual eu sou fã. Eu virei fã dos dois. Pena que eles se separaram, mas fica aqui o registro com os melhores sucessos deles nesse The Best Of. Novamente, uma aquisição minha da Indiary, de quem eu sou fã, pra quem gosta de Soul Music, um dos CDs dela também maravilhoso. Esse single que eu achei tão baratinho, de segunda mão, tive que comprar, óbvio, da Spice Girls, do single Goodbye. E gosto muito. O CD que me fez apaixonar por esse homem,
porque ele é foda. Brian McKnight. Esse CD chama, esqueci, Back at One. E é o melhor CD dele, assim, disparado. As músicas são maravilhosas, eu amo esse CD, eu tenho quase todos dele, eu amo ele, eu queria ser ele, mas eu não sou ele, e isso me dói, mas tudo bem. Um dos melhores CDs de R&B de todos os tempos, Secrets, da Toni Braxton. Quem gosta de divas e de voz, mulher com voz grossa, Toni Braxton. Esse é outro CD da Toni que eu adquiri, o The Hit. Também é muito bom. É, tem algumas músicas que eu não gosto tanto, mas tem outras que eu amo. Mas Toni Braxton é Toni Braxton e acabou. Modern a Woman, também da Toni. E esse CD também é muito bom, bem mais pra dançar, bem R&B, adoro. Esse é só pra quem curte música mormon, pra quem sabe quem é os mormons. É uma cantora muito conceituada no estilo, né? Ela faz um pop religioso. Ela chama-se Jenny Jordan Prodley. E esse aqui é um dos melhores CDs dela. Tá, então quem não conhece, joga aí no Google, vai conhecer. Jenny Jordan Frogley. De fato, eu acho que é o melhor CD dela de todos os tempos, né? Beyoncé. Esqueci como é que chama. I Am Sasha Fierce, sei lá. É o melhor CD dela, não tem como discutir. Essa é uma série de músicas românticas, como eu adoro, os anos 80 e 90, que foram temas de novela, e aqui tem de tudo um pouco. Dentre as músicas que eu mais gosto aqui é Holding Back the Tears, do Simple Red, Holding Back the Tears, ta-na-na. Cherished, do Kooran Gang, Cherished the Love We Have, adoro. Bem, esse CD aqui eu sou obrigado por falar com vocês, que eu vi acho que só uma vez, só a metade dele, mas eu gostei bastante, que é uma coletânea só de músicas religiosas cantadas pelo Elvis. Eu ganhei esse CD, de fato, eu não comprei, mas eu gostei. Um dos melhores CDs de pop de todos os tempos, também, Forever, das Spice Girls. Eu fui o último CD delas juntas, né, com músicas inéditas. E marcou época pra mim. Sou fã delas, né? Eu já mostrei CD. Esse aqui é pra quem gosta de soul, como eu gosto. Rebecca Ferguson. Pra mim, uma das melhores. Um dos melhores vocais contemporâneos aí do soul. Uma nova cantora que veio do X Factor. Lá na Inglaterra, lá. Que esse país lá. Canta muito, essa mulher canta muito. Esse CD eu também ganhei, mas esse cara me conquistou aos poucos pela versatilidade dele, que é o Emerson Nogueira. Então eu tenho dois CDs dele, esse aqui é um deles. E eu gosto bastante, eu acho que os arranjos são muito bem feitos pro violão e fica uma coisa muito bem trabalhada, né? Beyoncé, um dos CDs dela mais recente. Achei que foi uma grande jogada dela, né? Fazer uma mudança assim, de estilo radical. E jogar, né, 17 clipes assim, novos, das músicas novas. Foi bem interessante. A princípio, o álbum sem os clipes, eu acho que não tem tanta assim, intensidade. Mas com os clipes dá vida às músicas. E eu passei a gostar desse álbum por causa dos clipes. E ele é bem interessante. Esse CD aqui da Marisa Monte, Barulhinho Bom. Ganhei esse CD, curti muito não. Tem alguma ou duas músicas que eu gosto. Aí a sessão. Pera aí, esse aqui deixa eu pular. Esse aqui é uma coletânea, na verdade é uma amostra grátis. Gente, mas só tem música boa aqui. Nossa, tem só música boa. Só pra falar pra vocês o que tem aqui. Angel Stone, Monica, Kensinho, Jojo, R. Kelly, Toni Braxton, En Vogue, Deborah Cox, Mary J. Blige,
P. Diddy, tem tudo poucos, que é uma coletânea só de soul que marcou época dos anos 90 e meados dos anos 2000. Então tem tudo um pouco aqui. A banda que eu aprendi a gostar e fiquei apaixonado, Toto. Sei que as melhores baladas e adoro Toto. Disparado, acho que é o CD da Madonna que mais eu vi de todos os tempos, assim. Hard Candy, gosto muito desse CD, muito, mas muito mesmo. Para mim, o melhor CD do Chris Brown tem as melhores músicas aqui, não tem como falar que esse não é o melhor CD, na minha opinião. Primeiro CD dele, e para quem gosta de soul, que é o meu caso, R&B, gente, fala sério, ele mandou muito bem no começo da carreira dele. Ao longo desse vídeo, vocês vão ver muitos CDs dessa moça aqui, Mariah Carey, Merry Christmas to You. Gente, os arranjos são maravilhosos das músicas desse CD de Natal. Óbvio, não compara o primeiro, né, que ela fez nos anos 90. Porém, é um CD maravilhoso e todos deveriam ouvir no Natal. Vamos ver aqui. Essa coletânea dos sucessos da J.Lo, Jennifer Lopez, ela também me conquistou pelo carisma dela e nos vídeos, né? Apesar dela não ter uma voz assim, né, uma senhora voz, uma voz cheia, até uma voz pequena, uma voz muito simples, mas ela sabe muito se produzir muito bem e as músicas dela são muito bem feitas. É um pop muito bem feito, então eu fiquei fã, tive que comprar. Acabou. De quem eu sou fã e adoro, Destiny Child, Destiny Fulfilled. Ou melhor, Destiny Fulfilled não. Love Songs, essa é uma coletânea de músicas românticas da Destiny Child. Mais recente. Adoro. Gente, eu vi CD assim, usado, eu falei assim, eu tenho que comprar, eu tenho que ter CD, essa é uma relíquia. Alanis Morissette, o primeiro CD dela, que tem as músicas que eu adoro, Head Over Feet. Como é que é? Head Over Feet. Isso. All I Really Want, You Oughta Know, Hand In My Pocket, que eu mais gosto. Adoro. Songs to Remember, da Madonna, uma coletânea só de músicas românticas. Eu sou uma pessoa muito romântica, então tá aí, né? Eu gosto mesmo. Esse CD eu ouvi, confesso para vocês que nem ouvi até hoje, mas eu tenho ele. Eu vi algumas faixas assim, achei interessante, mas não. Mas fica aqui. Um dia eu vou parar e vou ouvir com atenção. Carrie Hilson. Carrie Hilson. Esse CD eu amo de paixão. Michael Jackson em Bossa Nova, feito por brasileiros, cantando as músicas do Michael Jackson em Bossa Nova. E em inglês, muito bom. Eu sou fã dessa mulher aqui, ela é foda. Ayo, tá? Se não me engano, ela é francesa, alguma coisa assim. Mas é o estilo dela, né? Eu não sei nem sei como definir muito bem. Mas o forte dela é voz e violão. E ela tem uma voz, né, rasgada. Ai, eu adoro isso. Nossa. Adoro. Cidade Negra, hits. Melhor sucesso de Cidade Negra. Não poderia deixar de ter esse CD. Amo de paixão. Talk a Good Game. Esse aqui é o melhor CD da Kelly Rowland, ex-integrante também do Destiny's Child. Enquanto não comprei esse CD, eu não fiquei satisfeito. Como eu não achava aqui no Brasil, eu tive que mandar importar. Esse aqui, nossa senhora, eu tava quase morrendo pra encontrar esse CD. NSYNC, o primeiro CD deles. Nossa, eu tava querendo muito ter esse CD. E quando eu consegui comprar pelo Mercado Livre, é usado, mas eu tinha que ter. E que bom, agora eu tenho, ouvi ele, é tão legal, faz lembrar de quando eu era adolescente, inocente. Novamente a série Good Times, talvez vocês não vão conseguir ver as letras aí, mas é da série Good Times. E eu amo esse CD. Tem músicas do Michael Jackson aqui e outros artistas também. Inclusive é uma música que eu adoro, que é chama Knife, Just Like a Knife.
Adoro essa música. Toni Braxton, The Essential. Gente, esqueci só todo o sucesso da Toni. Também um CD importado que eu gastei uma nota pra comprar. Vem dois CDs, melhores sucessos dela e. Eu amo a Toni. Eu amo a Toni. Amo. Queria saber cantar igual ela. Ariana Grande. Yours Truly, primeiro CD dela. Me apaixonei por esse CD porque ela faz um revival lá pros anos 90 e ficou muito legal. Daft Punk, né, o último CD deles, que inclusive ganhou o Grammy de melhor álbum do ano, e não é à toa, porque é foda mesmo, é muito bom e acabou. Novamente, minha diva, India Arie. Tá? Pra quem curte Soul, esse aqui é o acústico Soul, é o CD dela que mais gosto. Celine Dion, esse CD que é mais rodado que tudo, todo mundo conhece, né? Acho que quase todo mundo tem. Ah, é tão difícil mostrar quando a capa assim é muito clara. Aqui, mas tá mais ou menos assim. Esse aqui que tem Because You Loved Me, né? Come Back to Me Now, como é que é? Esqueci o nome da música. It's All Coming Back to Me Now. Então, esse aqui, pra mim, é o melhor CD dela. Que mais gosto. J.Lo, eu amo esse CD, gente. Comprado nas lojas americanas. Eu comprei esse, assim, ah, vou comprar o um CD dessa mulher. Eu gosto de uma música aqui, uma outra lá. Acabei apaixonando pelo CD todo. Aí, tive até comprar aquela outra. Aquele outro CD que é de coletânea que vocês viram anteriormente. Meu próximo CD, que eu gosto bastante, Legião Urbana 5. Na verdade, eu comprei esse CD por causa de uma música que ela chama-se O Mundo Anda Tão Complicado. Eu amo essa música. Eu amo essa música. Sempre faço mil coisas ao mesmo tempo, e até que é fácil acostumar-se com meu jeito agora que temos. Eu adoro essa música. Essa música, não sei por quê, eu tenho uma ligação com ela, apesar que a letra não tem nada a ver com a minha realidade, mas não sei. Não sei. Eu tenho uma ligação com essa música. Gente, esse CD aqui parece um CD que você não dá nada por ele, mas ele é muito bom. É só de músicas dance dos anos 90 e tem muita coisa boa aqui. Tem Corona, tem Alexia W. Gente, só musicão, é só musicão mesmo. Tocava nas baladas. Esse aqui é, de fato, eu acho que é o único CD de samba que eu tenho em casa. Que é da Nilce Carvalho, o que é meu. Esse deu um primor, né? Quem gosta de samba aí, samba de raiz, samba bem feito, samba canção também. Esse CD aqui é uma ótima pedida. Eu amo a voz dela também. Eu tenho uma série que eu comprei, que é só de disco music. Aí abrange anos 70, 80, eu adoro essa série. E são cinco CDs. E só música boa. ABBA, Bee Gees. E aí vai. Todo esse que vocês já conhecem aí desse estilo. Essa é outra série também que eu adoro, que é Lembranças para Recordar. Tá? É bem estilo. Apesar do CD ele ser ter o direito autorais, ser uma gravadora, né? Mas a capa é bem simplesinha assim, mas a seleção, gente, é nota 10. É só musicão. Só musicão. Não tem nenhuma música que fala assim, ai, essa música é meus amigos. Não, só musicão. Deixa eu pegar aqui os outros, que são muitos. Jojo, eu também sofri pra comprar esse CD, quero comprar os outros também. Sou fã dessa menina. Ela tem uma voz assim arrebatadora e eu sou muito fã da Jojo. Esse aqui é o segundo CD dela e eu adoro. As 7 melhores da Jovem Pan 2012. Gente, esse CD vale a pena comprar pelo CD 2, tá? O CD 1 não é tão bom, mas o CD 2 só tem musicão. E tem a música que eu mais gosto, assim, de dance music, que é. Live Your Life do Henry Murillo com
com Ashanti Taylor. Live your life, be free, you know you have it all. Adoro, os vocais dela são assim, arrebatadores. Bem, essa aqui é a época que a Josh Stone jamais deveria ter deixado pra trás, que é o The Soul Sessions, que ela canta só soul, soul, mas soul mesmo. E, cara, baixa um espírito nela da Janis Joplin, assim, de maneira assim, bem, bem levinha, óbvio, né? Que a Janis não tem como comparar com nenhuma outra artista. Mas bate nela um certo espírito de Janis Joplin. Esse CD vale a pena você ouvir se você gosta de soul, viu? Por favor. Ouça, ouça. Não vai se arrepender. Deixa eu me organizar aqui, gente. Porque CD, muito CD. E também pra não ficar repetindo a mesma coisa. Tá. Esse aqui é o outro CD que quando eu vi eu tive que comprar. Era caro, mas eu tive que comprar, que é uma coletânea da Brandy. Eu adoro essa cantora. Ela faz R&B e pop. Eu amo esse CD. Equilíbrio Distante, do Renato Russo. Só, ele cantando só em italiano. Adoro esse CD. A série Love Metal. Eu gosto desse aqui, que é o melhor, com as melhores músicas dos três volumes, porque existem três volumes do Love Metal. E esse aqui é o que eu mais gosto, porque é uma coletânea com as melhores músicas dos três CDs. Então, eu falei que aquele outro era o único CD de rock, o The Cranberries. Então, não, estou enganado, gente. Esse aqui também é de rock. Mas rock dos anos 80, 90, romântico, né? Que é o meu estilo. Vamos lá. Outro da Traincha, esse que foi o CD mais recente dela, não gostei tanto assim, mas Traincha, Traincha, né? Nós temos que ter. Novamente, Ayo, falei apaixonado por essa mulher, gente. Essa mulher no voz e violão acaba com o meu coração. Que é isso? Que é isso? Novamente, India Ari, Voyage to India. É, Soul Music de primeira, comprem. Gente, como eu sou fã. Eu adoro Kenny G. Adoro, adoro. E eu gosto muito desse CD. Esse aqui é um dos meus prediletos. Eu vi no, assim, usado, eu, numa loja, falei assim, vou levar. Vou levar, não quero saber. Paguei R$10 por ele. E valeu muito a pena. Aí vem a sessão de quem eu sou fã. Ele é meu ídolo. Eu queria ser ele. Eu não sou ele, mas que pena. Brian McKnight, esses que são os CDs mais antigos dele, eu amo esse homem. Eu queria muito ser ele, de verdade. Mas não sou. Esse CD aqui é maravilhoso, é uma relíquia do mundo pop. Melon C, Northern Star. Eu também comprei pelo Mercado Livre, foi assim, meio difícil, mas eu consegui. Ele é meu, tá nas minhas mãos. Eu amo esse CD. Jason Mars, We Sing, We Dance, We Still Things. De fato, o melhor CD do Jason Mars. Tem a danada música lá do I Am Amios. Mas por incrível que pareça, não é essa música que eu gosto, não. Tem outras aqui que eu gosto mais do que essa. Esse CD aqui, dos que eu já ouvi do George Michael, é o melhor, é o que eu mais gosto. Ele é melancólico, ele é triste, mas ele é bom demais. Adoro esse CD, Older, do George Michael. Vou pegar aqui os outros. Gente, tô quase chegando à metade, tá? Já deu 24 minutos de vídeo, mas tudo bem. Provavelmente muita gente deve ter esse CD em casa, então é meio irrelevante eu falar sobre ele, né? Adele, 21. Brandy, 211, foi o último CD dela. É foda esse CD. Disparado, o melhor CD da carreira dela. Não, melhor. Não, o Never Say Never é melhor que ele ainda. Mas o segundo melhor CD da carreira da Brandy, com certeza. Coletânea do Kool & Gang. Eu adoro, adoro. Sou dos anos 70.
Bom demais. Era disco também. Kooning Gang, uma das melhores bandas, né? De todos os tempos aí. Esse aqui é um presente. Esse aqui, na verdade, são presentes que eu ganhei da Joss Stone. E confesso que até hoje eu não ouvi. Mas eu ainda vou tirar um tempo e vou ouvir. Esse aqui, primeiro, Body. Mind, Body and Soul. Esse aqui é a coletânea dela. Depois eu vou tirar um tempo pra ouvir, porque a Joss Stone é muito boa. Então, da Brand, que eu falei anteriormente, esse aqui é o melhor CD dela. Eu mostrei, te mostrar do outro, falando que é o segundo melhor. Esse aqui é o melhor, que é o Never Say Never. Também marcou época. Vamos ver. Deixa eu tirar aqui as coisas pra eu poder ter um campo de visão, que são tantos CDs que eu não tô conseguindo ver o que está ali. Aqui. Atualmente, né, ganhou vários Grammys aí. Sam Smith, In the Lonely Hour, muito bom CD, né? E quase que eu diria que ele é uma Adele masculina. Quase. Esse aqui é do Lenny Kravitz. Confesso que eu ganhei esse CD, ainda não escutei, mas ainda pretendo escutar porque eu gosto do Lenny Kravitz. Eu acho ele muito interessante. Mariah Carey, MC. Esse CD é o CD dela que eu acho mais ou menos, mas tem muita música aqui que eu gosto. Mas algumas eu acho mais ou menos, sei lá. Gente, não me xinguem, mas eu gosto desse CD. Believe, de Justin Bieber. Ganhei também, não comprei, ganhei. E eu gosto desse CD. Eu gosto. Esse CD aqui provavelmente vocês nem vão conhecer. Mas eu ganhei de. Ele é só de tocado na flauta. Chama-se Choro Doce. É choro na flauta. Gente, é maravilhoso. O cara toca muito. O nome dele é Maurílio Nunes. Então, se você gosta de música instrumental, Maurílio Nunes, Choro Doce. Só choro na flauta. Muito bom. Bem, acabei de mostrar para vocês os meus CDs assim nessa capinha de acrílico, né? Assim. Vou mostrar para vocês uma doidura que eu fiz, né? Coisa louca. Quando eu era mais novo, eu falei assim: "Nossa, gente, essa capinha, né? Ela quebra fácil, né? Eu poderia colocar os meus CDs numa capa mais resistente, que eles vão durar mais tempo." Aí eu falei assim: "Nossa, as capas de DVD são tão boas, né? Elas são mais resistentes do que as capinhas de acrílico, não é?" Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar os meus CDs, assim, nessas capas de acrílico, e vou passar para as capas de DVD. Vou cortar os encartes e colar. Que idiotice que eu fiz. Me arrependo até hoje. Mas eu fiz. Então, vou mostrar para vocês como é que ficou. Ficaram assim. Então, essa aqui é uma capa de DVD. Eu peguei o encarte do CD, né? E coloquei aqui. Então, alguns estão colados. Então, não tem como tirar. A não ser que me deu que eu fiz isso. E coloquei o CD aqui dentro e tá assim. Eu não gostei. Mas, em suma, depois dessa minha loucura aí, esse é um dos CDs que eu mais gosto também. Que eu tenho aqui, Miseducation of Lauryn Hill. Um dos melhores CDs de hip hop, né? Feminino de todos os tempos, com certeza. My Love is Your Love, da Whitney Houston. Eu não tenho nem o que falar. Maravilhoso. Alicia Keys, Songs in A Minor. Canções em A menor, né? Essa aqui é a versão remixada do CD. Muito bom. Mariah Carey, Charm Bracelet. Adoro. Mariah Carey, Daydream. Adoro também.
Esse é um dos melhores CDs de hip hop e soul de todos os tempos. Deborah Cox, Money After. Adoro. Mariah Carey novamente com Emancipation of Mimi. Eu fiz, pintei aqui a saia dela, uma saia, por isso que ela desapareceu. Também adoro esse CD da Emma Button, Free Me, ex Spice Girl também. Destiny's Child, Survivor, não tenho o que dizer. Beyoncé, Dangerously in Love. Falei tudo. Bom lá, gente. Tá quase acabando. Segura as pontas aí. O CD remixado da Mariah Carey, com os melhores sucessos. Rouge, C'est la vie. Tem uns que eu não tenho, a capa não tá aqui, então não vou mostrar, mas sigam conhecendo pelo menos os principais que eu tenho. Destiny's Child, primeiro CD delas. Adoro. Todas as capinhas. Outro. Brian McKnight, Superhero. Adoro. Parece aquelas capas de camelô, né, gente? Eu me arrependo de ter feito isso. Os CDs originais, peguei, cortei ele e coloquei nessas capas. Ai, que ódio. Eu sou burro. Ana Carolina, estampado. De fato, o melhor CD dela. Não teve nenhum outro melhor do que esse. Amo de paixão, Lulu Santos, Bugaju. Pra mim, o melhor CD dele. Adoro esse CD. Whitney Houston, Love. Beyoncé, B-Day. Ed Motta, que tá agora causando uma polêmica aí, né? Falando muita coisa aí, que me deixa até meio triste com essa relação a ele, né? Mas ele é um ser humano como qualquer outro, tem suas opiniões, né? Mas, em suma, é um grande músico e adoro esse CD. Tweezer, eu acho que é assim que fala, não sei. Um dos melhores CDs de Natal de todos os tempos, One Wish, da Whitney Houston. Toni Braxton com os melhores sucessos. Aqui. The Ultimate Collection. É capa de DVD, mas é CD, tá, gente? Adoro esse CD. Pedro Camargo Mariano, filho da Elis Regina. Chama Pedro Camargo Mariano só o CD. Ele é ótimo, esse CD. Muito bom. A coletânea do Fat Family, da série Identidade. Bom. Rouge, blá blá blá. Adoro. Também um dos melhores CDs, na minha opinião, da Toni Braxton, Libra. Difícil de mostrar, né? É a luz que não ajuda. Libra. Butterfly, da Mariah Carey. Que pra mim é o melhor CD de todos os tempos, na minha opinião, óbvio. Ed Motta, Manual Prático e Afins. Manual Prático para Festas, Bailes e Afins. O melhor CD dele. Ponto. Melhor. Esse é o volume 1. Tem o volume 2 também. Destiny's Child, Destiny Fulfilled. Que é, desculpe. Esse aqui é o Number Ones, que é a coletânea delas com os melhores sucessos. Esse CD provavelmente muita gente não deve ter. Canções da Mariah Carey, instrumentais no saxofone. Ganhei de presente. Meu amigo Anderson. Mariah Carey, Emotions. Já mostrei.
Esse aqui é um outro CD de Natal também, do Caio Mesquita, que eu também adoro ouvir no Natal. Vamos ver. Mariah Carey, Rainbow. Eu pintei ela. Pra ficar com uma saia. E eu acho que é só, gente. Eu mostrei pra vocês pelo menos um pouco mais da metade dos meus CDs. Pra vocês conhecerem o meu estilo musical aí. O que eu gosto. É isso. E é isso aí. Beijo. A gente se vê. Até mais. Tchau!